Vida Animal na TV. Olá, sejam bem-vindos a mais um Vida Animal na sua TV. Bom dia para vocês aí de casa, bom dia para todos do Rio Grande do Norte, Natal, que acompanham o nosso programa através do portal Pets Clube, Guia Vida Animal na TV. Você poderá encontrar lá os melhores pet shop, clínicas veterinárias, filhotes à venda e os melhores produtos para o seu amigão. Você, empresário que não tem a sua empresa ainda no nosso guia, anuncie conosco, é muito fácil. É só acessar lá no menu principal o banner do guia e clicar em anunciar. Preencha todas as informações corretas e pronto, a sua empresa estará entre os melhores do ramo pet. Guia Vida Animal na TV, o melhor guia pet para os melhores pets de Maringá e região. Final de semana chegando, é dia de deixar os nossos animais mais belos e cheirosos e saber quais são as novidades dos nossos pet shop. Mas tudo isso depois dos nossos intervalos. Eu fico esperando por vocês. Estamos de volta, mas agora com Transformacão. E Transformacão é aqui no Centro de Estética Canina do Toninho, no novo endereço, Avenida Laguna, 2015. Tudo bem, Toninho? Tudo bom. Toninho, o telefone continua o mesmo, vamos continuar falando esse pessoal de casa para saber que o telefone é o mesmo ainda, né? Isso, o telefone não mudou, o telefone é 3026-7028. E o Transformacão de hoje? Hoje é o Peach, um cão da raça Poodle Toy. Nós vamos fazer uma tosa bebê nele, hoje usando um aparelho que ajuda a agilizar o tosador. Hoje nós vamos tosar ele com um adaptador. O nosso primeiro poodle preto. Isso, nosso primeiro poodle preto. Então vamos acompanhar o nosso Transformacão de hoje. Treinei o meu garçom pra ser um campeão, pra ganhar a história.
Bom, está aqui o Pitch, né, que foi passado o adaptador uma polegada nele, né? E retoquei ele todo na tesoura. Nosso primeiro poodlezinho preto que eu faço aqui, uma tosa bebê. Mostrar aqui as características do poodlezinho tosado na tesoura, marca bastante, fica bem bonitinho. Bem destacado o animal. Na TV.